Fala rapaziada, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Raiz Alvinegra. Eu sou o Marcos Paulo, administrador aqui desse canal. Rapaziada, é o seguinte, chegou aqui pela primeira vez? Seja bem-vindo, seja bem-vinda. Se gostar do conteúdo do canal, se inscreva no canal, ative o sininho da notificação para ficar por dentro de tudo que acontece aqui no canal Raiz Alvinegra. Deixe seu like, deixe o seu comentário também. O seu comentário é importantíssimo aqui para o nosso canal, pois eu respondo todos os comentários aqui nos nossos vídeos. Compartilhe nossos vídeos com seus amigos nos grupos de WhatsApp e Facebook, fazendo com que mais botafoguenses cheguem aqui ao nosso canal. E no vídeo de hoje nós vamos falar de Gatito Fernandes, que infelizmente não vai para o jogo de quarta-feira contra São Paulo, Rafael Foster, que foi testado na lateral esquerda e pode ser o titular dessa posição no jogo de quarta-feira contra o São Paulo, e Lecaros, Varley e Éber Bessa. Ô Barroca, será que esses caras terão oportunidades com você ou você vai usar só a sua panelinha? Assim que o Mateuzinho soltar a vinheta, eu volto pra gente trocar uma ideia, bater um papo, desenrolar sobre esses assuntos aí. Mateuzinho, meu filho, solta a vinheta aí, garoto! Botafogo, Botafogo, campeão desde 1910. Voltando aí, rapaziada, Marcos Paulo do canal Raiz Alvinegra. É isso aí, meu irmão. É o seguinte, infelizmente, ontem à noite nós tivemos a notícia de que o Gatito teve uma evolução na sua contusão, deu uma melhorada, mas não ao ponto de ser liberado para jogar contra o São Paulo. Vai ficar lá no campo anexo do estádio Nilton Santos, continuando fazendo os seus treinamentos, e deve reaparecer no gol do Botafogo contra o Internacional. Seria importantíssima a volta do Gatito contra o São Paulo. Muito importante, porque o Gatito dá uma segurança maior ali na nossa zaga, orientação, grito, mais defesas, dá uma tranquilidade maior para os nossos zagueiros. Mas, infelizmente, a gente não vai poder contar com o Gatito Fernandes nesse jogo agora contra o São Paulo, um jogo fundamental no qual uma vitória nossa seria importantíssima, meu irmão. No mesmo moldes do Flamengo. Ganhar do Flamengo nos daria uma moral gigantesca. Ganhar do São Paulo nos dará uma moral gigantesca. Sei que é difícil, sei que é complicado, sei que quando a bola rola, esse time do Botafogo decepciona muito a sua torcida, mas vamos continuar acreditando, vamos continuar tendo fé, porque dá pra gente sair dessa situação sim, porque os times que estão ali na nossa frente também não estão ganhando. Os caras estão parados, estagnados, não ganham, não saem dali. E se a gente conseguir aí uma, duas vitórias, a gente já encosta na galera da frente e começa a olhar um pouquinho mais com tranquilidade para sair dessa zona tão complicada. Seguinte, Rafael Foster foi testado na lateral esquerda. Isso mesmo, todo mundo sabe que o Rafael Foster ele faz três funções, né? Se bem ou se mal, eu não sei, mas ele joga em três funções, que é a dele mesmo, ali na zaga pelo lado esquerdo, joga também como cabeça de área, que já foi usado várias vezes dentro do elenco do Botafogo como cabeça de área, e pela primeira vez, se eu não me engano, ele vai ser usado na lateral esquerda, já que não temos reservas para o Vitor Luiz. Incrível, né? Você não ter reserva para um lateral como o Vitor Luiz. Rafael Foster vai ali trabalhar no lado esquerdo do Botafogo. Tomara que ele jogue bem, tomara que ele faça uma boa partida. Não sei se ele vai atacar muito, acredito que não, acredito que ele vai ficar mais ali na parte defensiva, vai ficar mais atrás, vai dar uma força maior ali na marcação, e provavelmente a gente vai ter um extremo pelo lado esquerdo no qual vai ter essa função de fazer essa chegada na linha de fundo. É importantíssimo mesmo que o Rafael Foster jogue bem para fazer até uma sombra, meu irmão, ao Vitor Luiz. Eu acho que está faltando uma sombra ao Vitor Luiz. O cara, quando sabe que ele é titular absoluto, até porque não tem outro jogador no banco de reservas para disputar a posição com ele, para poder mostrar para ele que ele pode ir para o banco de reservas, o cara fica relaxado. É o dono da posição, tá cheio de marra, tá cheio de confiança, não preciso nem jogar bem para manter minha titularidade no clube, no time, porque, meu irmão, não tem outro para colocar no lugar. Então, é importantíssimo o Rafael Foster na quarta-feira fazer uma boa partida, meu irmão. Fazer uma boa partida, porque aí já começa a colocar uma sombra no Vitor Luiz, e o Vitor Luiz já está merecendo um banquinho há muito tempo nesse time do Botafogo. Agora eu quero falar com o Barroca. Barroca, hoje
eu vou falar amanhã, eu vou falar quinta-feira, eu vou falar sexta-feira, eu vou falar sábado, eu vou falar, meu irmão, eu vou falar todos os dias sobre esses três jogadores que toda a torcida do Botafogo está pedindo para entrar no time. É inadmissível, Barrocas, você falar que conhece o time do Botafogo e não colocar nenhum desses três jogadores no jogo contra o Flamengo. É inadmissível você precisar de velocidade no ataque e você colocar Luiz Otávio e colocar Lucas Campos. Meu irmão, que patetagem é essa que você está fazendo? Que panela é essa? Porque só pode ser. Porque essa sua panelinha vai jogar a gente para a segunda divisão. Porra, não é possível, meu irmão. Não é possível que você não veja no treinamento. Não é possível que você não veja tapes dos jogos do Botafogo. Se você não acompanhava o Botafogo, que eu acho que você não acompanhava, você está em casa, de quarentena. Pega os jogos do Botafogo e vai assistir, meu irmão. Assiste o jogo do Lecaros contra o Ceará. A primeira vez que o moleque entrou de titular. Pega o jogo e assiste. Assiste o jogo do Valei contra o Fortaleza. Assiste o jogo do Valei contra outros times aí, no qual ele entrou. E deu disposição e deu garra, meu irmão, para você ver como é que o Botafogo, o torcedor do Botafogo, tá tão carente. O Valei, só pelo fato dele ter entrado com disposição, com vontade de jogar, toda a torcida já tá pedindo o cara como titular. Por quê? Porque o time entra totalmente sem vontade, sem sangue, sem disposição. Então aquele jogador que mostra um pouquinho mais de vontade, a torcida já abraça. Porque é isso que a gente tá precisando dentro de campo, vontade. Olha o Guilherme Santos. Por que a torcida gosta do Guilherme Santos? Porque ele é um craque, que ele joga muito, que ele decide jogos pra gente? Não, porque ele entra com raça. Ele entra, ele briga, ele dá porrada, ele toma porrada, ele corre, ele dá carrinho. Ele não fica morto dentro de campo. Ele não fica com cara de paisagem dentro de campo. Ele não vê o circo pegar fogo e fica sentado no banquinho esperando se queimar, não. Ele age, ele corre. Ele é proativo, meu irmão. Então, por isso que a torcida abraça. O Lecaros pegou a bola, parte pra cima, arisco, a torcida abraça. Isso é carência, porque esses caras não são craques, mas vão dar uma cara diferente no nosso ataque, sim. Sabe por causa de quê? Porque os caras estão com vontade. Então, seu Barroca, você tem que identificar aí nesse time do Botafogo, nesse elenco do Botafogo, quem é que tá com vontade de jogar. Não é quem você conhece da sua panelinha de tempos atrás, não, meu irmão. É quem tá com vontade de jogar, tem que detectar quem é que tá com vontade de jogar. Tem que detectar quem é que tá com vontade de tirar o clube dessa situação. É isso que tem que fazer, meu amigo. É isso que tem que fazer, porque essa sua panelinha vai jogar a gente pra baixo. Vai jogar a gente na segunda divisão. Esquece esse negócio de panelinha. Identifica quem são os jogadores que estão comprometidos com o Botafogo. Você falou isso na sua entrevista coletiva. Na sua apresentação, detectar quem é que está com comprometimento com a instituição, quem está com alegria para jogar e quem está com a confiança lá em cima. Você falou isso na sua coletiva, eu lembro muito bem. E você não cumpriu nada do que você falou, porque você botou jogadores desmotivados, jogadores que não têm compromisso e jogadores que não têm alegria de vestir a camisa do Botafogo. Tem um monte de jogador entrando no time que não está com alegria de vestir a camisa do Botafogo. Então cumpra e honre aquilo que você falou, de detectar quem são os jogadores que querem realmente tirar o clube dessa situação. Quem são os jogadores que realmente estão comprometidos com a camisa do Botafogo? Se tem alguém lá comprometido com a camisa do Botafogo. E quem são os jogadores que estão com alegria de jogar? Cumpra o que você prometeu, meu irmão. Esquece esse negócio de panelinha, bota quem tem que jogar em campo. Precisamos urgentemente de sair dessa situação. E tem jogadores aí que estão com disposição para tirar a gente dessa situação. Mas se tu ficar botando esses mosca morta, esses lesmas, esses caranguejos dentro do time, a gente, meu irmão, vai dar ruim pra mim, vai dar ruim pra torcida do Botafogo e vai dar pior ainda pra você e pra esses jogadores muquiranas que estão vestindo a camisa do Botafogo com má vontade e tá todo mundo vendo e depois vão ter dificuldade de arrumar contrato em outros clubes. Vão ter dificuldade de jogar em outros clubes porque o que vocês estão fazendo com a camisa do Botafogo é pura sacanagem. Isso é uma falta de respeito com o torcedor botafoguense. Barroca, identifica aí quem quer jogar e quem não quer jogar. É a sua carreira que está em risco, meu irmão. É a sua carreira como treinador que está em risco. Esquece esse negócio de panelinha para lá. Bota, porque o que está na reta é o teu. Vai estourar a bomba no teu colo. Vai estourar no teu colo. A maior parte da bomba
vai estourar no teu colo. Então abre teu olho e bota quem tem que jogar dentro de campo. Valeu, rapaziada. Boa terça-feira para você. Uma terça-feira de paz, de tranquilidade, como eu sempre falo aqui. Que Papai do Céu te abençoe e te guarde na ida do teu trabalho, na volta para casa, porque é importantíssimo que você chegue em paz no lar, porque o nosso lar é o melhor lugar do mundo, meu irmão. Nossa casa é um pedacinho do céu. Fui! Valeu, rapaziada! Botafogo, Botafogo, campeão, desde 1910.